Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Samuka e estamos aqui no GTA V Zombies, continuando aí a nossa série. E se você for novo no canal, mano, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajude mais o canal. Me siga no Instagram, que vai estar passando aqui embaixo, e também tem um grupo no Discord, link tá na descrição. Chega mais pra gente já trocando uma ideia lá. Beleza? Galera, acabou de cair um drop, mano. Vamos ver se não tinha ele caiu. Nossa, dá tempo de pegar. Caiu bem aqui, ó, lá em Paleto. Vai, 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 vai. Entra rápido. Vai vir, sobrevivente. Se não vier, mano, já fica quieto então. Vai, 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 vai. Ah, eu acho que o portão tá trancado. Ah, não, portão, não me atrapalha, mano. Galera, eu vou perder esse drop de bobeira, mano. Entra rápido, entra rápido, entra rápido. Vamos rápido, vamos rápido. Será que vai dar tempo, mano? Ó, já tô aqui em Paleto. Vídeo de hoje, galera. Vamos tentar pegar drops aí pra gente terminar a nossa base, beleza? Ah, filha da mãe, velho. Ah, mano, essas estradas cheias de destruição. Ah, dá não, galera. Ah, que bosta, mano. Eu fiquei preso com o R8 aqui. Meu Deus do céu, ó. Inhaca, que caminho ruim que eu peguei, viu? Meu Deus do céu. Ó, que é isso, velho? Ó o corredor ali, é a corredora. Eu vou tentar chegar perto do drop, galera, só pra ver se era de loot, mano. Cadê? Onde que caiu esse drop? Não, regacei o R8 pra nem chegar perto do drop. Onde ele caiu, hein? Foi nessa rua aqui de baixo. Ah, aqui ele não caiu, não. Já sei, vamos abastecer o R8 ali. Não achei o drop, hein? Queria ver se era de loot ou de armas. Porque se fosse de loot, eu vou ficar puto. Agora, se for de armas, eu fico mais tranquilo. E não tá, né? Ó, galera, ó, faço a mínima ideia onde esse drop caiu. Vambora. Vamos abastecer aqui. Tá tudo fechado, pelo amor de Deus. Essa entrada de Paleto B, eu vou até decorar um caminho aqui rápido. Porque quando cai um drop igual esse, ó, é mais fácil a gente pegar aqui por trás, ó. Por trás da Los Santos Custom, tá sem obstáculos aí no caminho. Sem destruição. Abastece. Beleza, vamos matar esses zumbis aqui, que aí a gente já vai pegando um pouco de recursos. Bora. Ó, acabou de cair o drop de loot. Esse eu vou ter que pegar, hein? Vou nem desperdiçar mais munição, não. Vamos lá, caiu aqui embaixo. Opa, vai, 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 vai. Parece que tá ficando a noite, mano. Deixa eu só dar uma olhada aqui nas horas. Galera, vai ficar a noite, mano. 8 horas agora. Meu Deus do céu. Só vai brotar corredor. Eu só vou pegar esse drop e a gente volta pro celeiro e vamos dormir. A noite é muito tenso, mano. Pô, dá pra matar daqui, galera. De sniper, mano. Será que eles já estão me vendo já? Pega a sniper, pega a sniper. Cadê o de sniper, hein? Quem é o cara de sniper? Ele aqui, ó. Ele fica sempre mais distante, galera. Com certeza é esse cara aqui, ó. Ai, filha da mãe, já me viram, já me viram já. Sobrevivente, esconde, filha da mãe. Boa. Falta mais costas. Meu Deus, corredor vindo. Corredor vindo, corredor vindo. Cadê? Meu Deus do céu, galera. Mano, entra no carro, vem, sobrevivente. Ai, pegou ela. Nossa, que sorte. Vai, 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 vai. Nossa, tem muito... Mano, parece que tá uma horda de corredor aqui. Pronto. Ó, só tem dois só, mano. A gente acha que tem uns 10, né, galera? Mas só tem dois. Já matamos o corredor já. Tentar chegar perto aqui do drop. Cadê, mano? Acho que tá... Nossa senhora, tá cheio de gente. Ai, controle descarregou. Nossa, pneu furado, galera. Nossa, tem mais dois ainda, mano, vivo. Não, o escorredor vai comer ele.
Vou só esperar, galera. Os corredores comer esses soldados. Vai. Ah, vambora, sobrevivente. Só tomar cuidado com o corredor, mano. Pior inimigo agora vai ser corredor. Não, matar zumbi não. Matar o carinho do exército primeiro. Boa. Vem. Meu Deus, já comeu. Três corredores em cima do cara ali. Que isso, meu Deus do céu. Pega a 12, vai de 12. Bora, galera. Mano, pega um pouco de munição só. Nem sei se vai estar dando pra pegar munição. Toma cuidado com o sobrevivente. Vem cá. Mais 5 de itens. Já tá ótimo. Mano, não deu pra pegar munição dos carinhas. Nossa, deu tudo not found. Beleza, galera. Vamos sair daqui. Vamos rápido. Vem. O pé tá atolando na areia. Vai. Sobe aqui. Vem, sobrevivente. Mano, não quero deixar a sobrevivente morrer, galera. Eu vou tentar ficar com ela até no final dessa temporada. Nossa senhora, eu tô ruim de mira demais. Vem. Vamos pro celeiro. Drop de armas, nem vou pegar, não. Mano, onde que eu vou passar? Será que dá pra pular aqui, galera? Pegar um embalozinho? Vai, zumbi. Olha. Vou pegar uns 3 zumbis, galera, ó. Vou cair em cima dos zumbis. Vai. Ó. Cavou igual um avião. Vambora. Mano, eu tenho que olhar a hora antes de sair do celeiro. Sei lá, mas eu acho que nessa temporada, galera, talvez eu vou me arriscar mais à noite. Pra gente ver se é difícil mesmo. Mas vamos tranquilo aqui. Outro drop, ó. Vou pegar não, mano. Não vou me matar mesmo. Ainda mais por um drop de armas. Já é suicídio pegar drop essa hora. Mano, vou deixar esse carro aqui fora mesmo. Tá todo quebrado. Vem. Ixi, eu buguei ela. Não. Vem pra cá. Tranca esse portão. Minha filha, vem pro lado de dentro, né? Pronto. Mano, já tô começando a não enxergar nada. Acho que nem vocês, né, galera? Deve estar enxergando alguma coisa. Tô muito escuro, mano. Meu único problema mesmo, galera, é andar à noite por causa de não enxergar nada, mano. Problema mesmo. É esse. É difícil de enxergar à noite. Pronto. Já tá de dia. Aí. Nossa, solzinho estralando. E agora 6:30 da manhã. Beleza. Sem chuva. Maravilha. Mano, eu não vou com esse carro que tá todo quebrado. Peguei esse jipão aqui. Bora, Daryl. Só pular. Eu parei esse carro num lugar muito ruim. Deixa eu ver se ele vai entrar. Vou pegar do outro lado, Daryl. Que dificuldade pra entrar no Jeep, meu Deus. Aí, vem. Entra aí, sobrevivente. Pois a gente já vai ter que arrumar esse R8. Entra. Bora, Daryl. Bora, sobrevivente. Vem. Acho que eu vou tentar, galera, ir lá na lojinha pra gente tentar pegar mais comida. Eu tô bem sem comidinha aqui. Vou dar uma conferida nisso agora. Deixa eu ver, ó. Clean, vamos beber 2 águas, ó. Quando eu chegar, eu tenho que lembrar de ferver água, que eu só tenho mais 4. Pancake food, só tenho 3. Comer uma aqui só. É, vamos ver, eu tô comendo uma por vídeo, né? Então a gente tem mais 2 dias aí de comida, galera. Vídeo passado, eu gastei uma comidinha. E nesse vídeo eu gastei mais uma. Vamos tentar controlar aí, ó. Comer um lanchinho por dia e 2 águas por dia. Beleza? O Daryl vai ficar magrinho, mas a gente já vai começar a fazer um regime pra não ficar gastando tanta comida. Caraca, olha esse carro, mano.
Nossa, será que não tem como modificar ele não, galera? Já seria uma substituição, hein? Mas eu acho que do R8 não seria uma boa ideia substituir ele. Ó, tá funcionando. Galera, eu acho que esse carro tem como a gente modificar ele, mano. Deixar ele na pegada de Apocalipse Zumbi. Só que aí a gente vai ter que encontrar algumas peças pra colocar nesse carro. O que vocês acham? Deixem nos comentários, galera. Eu vou salvar esse carro, vou deixar ele salvo. Vamos esconder ele em algum lugar aqui. Eu acho que tem como a gente esconder lá dentro da Los Santos Custom. Deixa eu ver se vai ter como aqui. O solão que abriu agora. Vai ter como guardar ele aqui não. Vamos tentar esconder ele em algum lugar. Vou deixar ele salvo. Deixem nos comentários se vocês querem ver esse carro modificado. Queria pôr ele nessa garagenzinha aqui, ó. Mas tá meio complicado deixar ele aqui. Galera, vou deixar ele aqui atrás, ó. E aperta um F10. Vamos salvar esse carro. Deixa ele salvo aqui. Aí, na hora que eu encontrar algumas peças, eu vou tentar modificar esse carro. Se a gente não encontrar outro modificado aí. Meu Deus do céu. Meu Deus! Quase, hein? Ela não tá pra combate, né, galera? Vem cá. Quase que tu morre, minha filha. Combate, quer dizer. Tá vindo corredor pra cá. Escutei barulho já. Ele aqui, ó. Tá vindo outro. Vem pra cá, vem pra cá. Ó, apesar também que tem um caminhão, hein? Caminhão, acho que dá pra gente modificar ele também. Colocar aquela destruidora na frente do caminhão. Vem, vem, vem pra cá. Nossa, mano, ela só enrola essa sobrevivente. Vambora, sobrevivente. Ó, mano, tá vindo muito zumbi pra cá. Não tô pegando nem loot, né? Tô matando na correria. Não sei por que eu não tô pegando loot. Ainda mais que eu tô precisando de loot aí. Ó, como é que ela é ruim de mira. Sobrevivente, só na cabeça. Mano, tem que colocar um nome pra ela. Chama ela de Lia. Lia, só na cabeça. Já sabemos o nome dela. Cada vídeo ela pinta o cabelo, né? No vídeo passado ela tava loura. Nesse vídeo ela já tá com morena. Já já ela tá com cabelo vermelho. Vambora. Ela não vem, velho. Tem que colocar Fallon. Bora, minha filha. Senão você vai morrer aí, tanto zumbi que você tá chamando. Mano, e até agora não caiu drop de loot. Só brotou os X agora. Olha o zumbi matando ela, olha. Na minha cara, ó. Matou. Sorte, viu? Player dano aí demais. Mano, até que ali pra frente não tem nada, né? Fábrica de madeira, a gente já foi. Vou tentar matar esses hostis aqui. Tô em busca de drop, galera. Tá difícil, mano. Cadê? Mano, tô bom de mira agora, hein? Filha da mãe, velho? Como é que esse cara... Mata o sobrevivente, o hostil lá, zumbi. Olha só o carro, filha da mãe, fazendo hora com a minha cara. Mano, também o Daryl também tá ruim de mira, viu? Pega o 12, pega a 12. Bota a cara. Bota a cara aí, filha da mãe. Vai, zumbi, come ele. Eu acho que ele tá preso, galera, no caminhão. Iu! Toma! Distraído. Ai, pegou ela. Oh, meu Deus do céu, mano. Ah, não, galera. Vai se lascar, sobrevivente. Se lascar, viu? Vou nem me estressar, não, galera. Sobrevivente é assim mesmo. Acabamos de perder a Lia. Primeira sobrevivente que eu recruto. Virei as costas, ela já morreu. Mas é assim mesmo. Sobrevivente, eu ia tentar, né? Levar ela até no final da temporada. Mas... Já que não vai dar, mas sobrevivente é assim, mano. Morre mesmo. Vambora, vambora, vambora. Nossa, caiu o drop, eu nem vi. Ô, lasqueira.
Ah, deram! Nossa, mano, esse mod tá me irritando. É pra entrar no banco da frente, velho. Ele entra na frente e vira lá pro outro lado. Nossa, aqui tá tudo fechado ainda. Pô, lasqueira, viu? Vai. Perdeu outro drop, mano, por causa de tempo. Vai pra praia. Vai. Não vai dar tempo. Ah, vai dar tempo mesmo, não. Junta a barbarice e a lerdeza do Daryl. Olha o drop lá. Eu nem sei de que era, galera. Só na edição que eu vou ver se era de loot ou de armas. Vamos ver o que era aqui. Não, só na edição não, né? Vou ver agora. Ah, era de armas, galera. Até que eu não fiquei tão puto, não. Se fosse de loot, aí sim. Dá uma volta aqui por baixo. Tá difícil, galera. Cair drop de loot. Se nem uns drop de armas eu tô conseguindo pegar, imagina drop de loot. Nessa região aqui, vamos dar uma explorada pro lado de cá. Ainda não dei uma olhada. Até que nesse lugarzinho aqui eu já entrei, né? Não tem nada aqui. Vou dar uma olhada pra cá. Aqui é a fábrica. Esse local aqui, galera, deve ser o local que mais tem corredor e zumbi, que é nessa fábrica de madeira. Vamos dar uma subida pra cá. Nossa, caminhonetona, hein? Parece que funciona, galera. Ó, mas caminhonetona, o tamanho dessa caminhonete. Proteção na frente. Essa aqui que tá boa, galera, pra ó. Mano, eu gostei dessa caminhonete. Tem mais a cara do Daryl, hein? Nossa senhora. Agora encontrei zumbi, mano. Se quiser dar uma farmada é agora, galera. Matei esses zumbis tudo aqui. Vamos pegar uma arma boa aqui. Essa aqui, ó. Tô com bastante munição. Mano, zumbis tudo parado me olhando. Vem que eu vou fazer a fila aqui. Vambora. Se vier corredor, ó, já vão matando, já vão pegando loot, galera. Mais 6. Nossa, aqui vai valer como um drop. Vamos lá. Vamos pegando. Ó, mais 2, mais 5. O X tá vindo ali. Beleza. Mano do céu, matamos zumbi, hein, galera. Vamos tentar pegar o loot aqui. Tem uns hostis ali embaixo, parece, né? É, uns hostis ali, ó. Tentar matar eles e a gente pegar munição. Esperar eles virar comida de zumbi, vai ser mais fácil. Eu nem vou gastar munição pra matar eles. Not found. Fazer o morro aqui. Pegando esses loot. Pronto, galera. Mano, eu quero até ver. Eu precisava mais de sandblock, né? Deu pra gente fazer 3. Gato, galera, ó. Tem um portão já. Eu acho que já vai dar pra gente fechar a frente lá da base hoje. Vamos lá? Pegamos bastante já. Bom, tá prontinho já. Beleza, vambora, galera. Eu ia pegar a caminhonete, né, mano? Nossa, eu acho que eu já vou ficar com muito carro salvo. Eu tinha que, então, tirar o Jeep e ficar com a caminhonete. Só que o Jeep, ele tem 4 portas. A caminhonete é só 2 portas só. Ah, não. Não vou pegar aquela caminhonete, não. Eu já salvei uma lá na perto da Los Santos Customs, que é aquela que eu vou tentar modificar ela. Melhor não. Vambora.
Vamos voltar lá pro celeiro. Não vou pegar mais drops se cair. Agora eu quero mexer lá na base. Conseguimos fazer... quanto sandblock? Sandblock. Deu pra fazer 3 e o portão 1. Acho que já vai dar pra cercar a frente do celeiro e colocar os carros pro lado de fora. Vamos lá tentar. E bora, hein, galera? Se você não deixou o like ainda, deixa o like aí. Vamos tentar bater a nossa meta, que é 4 mil likes agora nessa quinta temporada. Se você não deixou o like ainda, mano, já estoura o dedo no like aí e vamos tentar bater esses 4 mil likes, beleza? Conto com a ajuda de vocês aí. Só vamos. Nossa, essa... tá vendo, galera? A gente tem que sair... encontrar um jeito da gente driblar essa destruição, porque na hora do drop, a gente já decorar o caminho. Acho que é por aqui, ó, que a gente vai ter que passar. É pela linha, né? Pela linha tá bem mais fácil, ó. Vira aqui. Isso mesmo, galera. Passar por trás agora. Toda vez que eu quiser ir pra Paleto, a gente vai ter que pegar a linha e descer por ali. Não dá pra passar. É, galera. Já esse celeiro, essa base do celeiro tá gigante. Tentar fechar aqui. Pena que a gente perdeu o nosso sobrevivente, hein? Que pena, velho. Vamos lá, então, galera. É... portão. Tentar já encaixar um aqui. Vai ficar desse lado. Beleza. Já trancou. Cadê esse sandblock? Vou colocar um aqui. Opa, não buga não, Dério. Aguenta aí. Pronto, galera. É só aqui, ó. Mano, acho que aqui dá pra passar um carro, né? Beleza. Inventário, sandblock. Já vamos tentar colocar um aqui em cima. Sobe aqui. Pronto, galera. Vamos... tem como a gente colocar mais um aqui já. Aí, mano, ó, já a frente do celeiro já tá pronta. A gente só tem que ficar pegando bastante drop de loot. Talvez eu pegue em off esses loot aí. Porque no próximo vídeo aí talvez já vai estar montada. Mas tá difícil, né? De ficar caindo drop. Aí talvez com o andar da série também a gente vai pegando drop. E depois a gente completa essa frente aqui. Eu acho que eu vou querer com 3 sandblock, mano. Pro muro ficar bem alto aqui do celeiro. Beleza? Vamos salvar aqui, mano. Perdemos a nossa sobrevivente, estamos de luto hoje. Mas eu acho que nos próximos vídeos aí, a gente já vai recrutar mais. Sobe aqui, sobe aí. Agora, acho que no próximo vídeo, galera, a gente podia ir lá pra Sandy Shores ou já começar a dar uma explorada mais aqui pra frente, ó. Porque já tem uns... quer ver? Tem uns 3 vídeos, né? Que eu só tô aqui em Paleto e o nosso celeiro já tá quase pronto. Eu acho que a gente já pode ir lá pra Sandy Shores. Beleza, vamos dormir aqui. Faz a safe zone. E a vida que tá horrível. Não sei se eu tenho bandagem. Dá uma olhada aqui. Bandagem... ah, vou usar uma só, só pra a vida sair do vermelho. Dá pra ferver água? Ferve água, hein? Não, mentira. Achei que não ia dar, galera, pra ferver água. Beleza, ó. Pancake food. Dá pra gente comer no próximo vídeo e no outro vídeo, galera. Então, nos próximos vídeos aí, a gente tem que ir na lojinha pra pegar mais comida aí. Beleza? Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like aí se você gostou. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Então é isso aí, galera. Falou e fui!